There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I'll let you see. Oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é vídeo de faxina, eu vou estar fazendo uma faxina bem detalhada no quarto. Espero que esse vídeo já motive vocês a faxinar a casa também, a cuidar do lar de vocês, aproveitar que hoje é um feriado e o maridão tá em casa e ele também vai participar da faxina, dar uma ajuda ali em algumas coisas que eu não consigo fazer só. E vou compartilhando tudo aqui com vocês. Se você é novo por aqui, está conhecendo o canal através desse conteúdo, eu já convido você a se inscrever no canal, deixar o seu like e vai ser um prazer ter você aqui acompanhando o canal. Gente, aqui no quarto eu vou mostrar para vocês o que é que eu preciso fazer. Eu vou tirar a cama aqui do quarto para lavar o chão. Vou ter que tirar também a cortina para lavar, limpar a janela. O marido vai arrastar para mim aqui o guarda-roupa, porque como é muito pesado, só consigo fazer essa faxina detalhada quando ele tá em casa. Ele vai afastar o guarda-roupa para eu varrer, fazer a limpeza por baixo, né, e lavar. E em cima também, gente, como é muito alto, eu não consigo limpar. Aí ele vai limpar para mim. Hoje o marido tá dando uma força aqui, participando da faxina, tá afastando aqui o guarda-roupa pra dar uma limpeza por baixo, que isso aqui eu não consigo fazer. Dá oi aqui, marido. Gente, ele não gosta de aparecer não, tem vergonha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Gente do céu, olha a situação desse quarto. Olha a situação que está por baixo do guarda-roupa. Mas é normal, né, gente? O guarda-roupa tem 2 metros, é pesado e eu não faço essa função só que eu não consigo. Agora, olha aqui atrás, que é traça. Pronto, agora eu vou limpar pra lavar aqui o chão, pra pôr o guarda-roupa de volta no lugar, pra lavar o restante do quarto. Guarda-roupa ali no cantinho, gente, é o negócio da cortina que eu já limpei e coloquei ali, que eu lavei a cortina e quando enxugar eu vou colocar mesmo, porque eu não tenho outra cortina ainda. Aí em cima do guarda-roupa o maridão já limpou tudinho, gente, tava um pó em cima do guarda-roupa, eu não alcanço, gente, para limpar ali. Aí só dou essa faxina geral quando ele tá em casa, porque ele me auxilia, ele sobe lá e limpa tudinho, ficou bem limpinho. Aí ele afastou o guarda-roupa pra mim, como vocês viram. Aí eu aspirei por trás do guarda-roupa. Aí lavei, sequei bem sequinho e ele colocou o guarda-roupa de volta. Aí lavei todo o chão. Agora eu vou limpar a cama por baixo pra colocar no lugar de volta.
já sequei, já coloquei um cheirinho. A janela eu limpei por dentro, o maridão limpou por fora, ele está ali dando uma limpezinha ali na garagem. E aqui, gente, está assim, já limpei os criados mudos, já coloquei aqui. Aqui eu deixo uma foto minha e do esposo. E aqui eu deixo esses pássaros aqui para decorar, coisa bem simples mesmo. Tô precisando também comprar umas coisinhas de decoração aqui pro quarto. Aí desse lado é onde fica o meu, né? Aí tem outra foto minha e do meu esposo também. Essa foto a gente tirou em Paulo Afonso, na primeira vez que a gente viajou pra lá. E aqui eu deixo esse porquinho dourado. Ultimamente tá vazio, vazio, gente. Tem mais moedas, nem dinheiro pra colocar aqui. Tô sem trabalhar, né? Aí o porco tá vazio. Mas quando eu tô trabalhando, gente, sempre tem uma coisinha de dinheiro aí. Sim, deixa eu mostrar pra vocês. Aí os pendentes, limpei. O daqui e o dali. Aspirei a cabeceira de cama. Gente, olha aqui a parede. Tá toda mofada. Porque no inverno, a água bate na parede por fora. Aí mofou. A gente tá precisando dar uma organizada aqui, ó. Ali, tá vendo que ela tá bem mofada. Estamos precisando dar uma pintada nessa parede. Pintar aqui. E é isso, gente. Mas quando Deus provê todas as coisas, né? Aí a gente vai fazendo aos poucos e vai compartilhando com vocês. Gente, mostrar para vocês aqui uma cama posta bem linda, bem organizada para vocês se inspirar, mas por enquanto está assim simples, mas porém muito arrumadinho, muito limpinho. Futuramente, quando Deus preparar e eu for comprando as coisinhas para organizar aqui, eu faço uma cama posta bem bonita e mostro para vocês se inspirarem. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo de faxina aqui comigo. O vídeo hoje teve uma pequena participação do esposo, porque, como eu falei para vocês, o guarda-roupa é muito pesado e não tem como eu arrastar sozinha para limpar por baixo. E em cima do guarda-roupa também, ele que limpou para mim. Gente, finalizando o vídeo por aqui. Se você está conhecendo o canal através desse conteúdo, já convido você a se inscrever, deixar o seu like. Sejam muito bem-vindos. Um super beijo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.